Tirou da cartola. Franklin saca. Forte. Você não salva e não ia fora. Vem Bruno Barros no charque. Pegou? Jogada, meu defendeu. Deus. O Franklin passou, voltou. Bruninho. Bruno Barros. Bruninho balançou, pingou pra trás. Niltinho marcou. Mais uma chance. Niltinho na diagonal. Ele põe pra baixo. Niltinho, meu amigo. Você é muito a mais, cara. E olha isso. A bola de uma novo, boa defesa. 3-1 o jogo. Olha, diagonal curtíssima.